processo de estudo da psicologia grega. Percebe que eles estavam falando de algo metafísico. A gente coloca a psicologia no reino da filosofia. A gente aqui, começando o nosso capítulo 3 do Ashwini, está chegando a um ponto onde o que a gente chama de medicina, e mesmo o que a gente chama de psicologia atualmente, não são palavras em português adequadas para meio que descrever o que a gente está estudando. É mais próximo à palavra de filosofia do que à palavra de psicologia. Por quê? Porque dentro do mundo grego, a relação que existia de saúde, anota essa palavra, por favor, saúde, estava para além do mundo físico. A palavra metafísica significa aquilo que vem depois da física, porque foi um livro escrito depois de ter sido um outro livro chamado Física. E do contexto, como a gente entende essa palavra hoje em dia, significa tudo aquilo que é para além do mundo material. Então, no mundo grego, a psicologia era algo que estudava um mundo além da matéria, além do denso, além do palpável, além do tangível, porém, atenção, cognoscível. Nem tudo que é compreensível existe materialmente, mas tudo que é material é sujeito a ser compreendido. E nesse contexto, aquilo que é material e compreensível é mensurável. Mas aquilo que existe não é material e é compreensível, muitas vezes é para além da dimensão da mensuralidade do tempo e do espaço. Então, o conceito de psicologia grego, ele ainda é muito próximo a esse treco que a gente está chamando de psicologia védica. Se essa psicologia védica, ela é igual no sul da Índia, no norte da Índia, etc., a resposta é meio que não. As diferentes filosofias, elas, os darshanas, que é a coisa que a gente vai começar a ver ou na sessão 2 ou na 3, do nosso capítulo 3, eles são formas de buscar entender uma pergunta, que é: o que é o sofrimento e de onde ele vem? Essas perguntas, do ponto de vista do que a gente coloca hoje em dia, são perguntas que, por mais que a psicologia contemporânea tente, de alguma forma, colocar dentro de um cérebro material, tangível, palpável, mensurável, isso também existe a possibilidade da dimensão não mensurável, não palpável, mas ainda assim cognitável, cognoscível, sei lá. E aí esse é o ponto central da coisa. Anota aí que agora o Willy está pulando. Vai, Willy! Para você estudar o plano da existência, que é relacionado ao sofrimento, à dor, à ausência da saúde, e ele não é material, tudo que a gente chama de ciência não serve. É preciso haver o que o Oriente, via de regra, desenvolveu bastante, que a gente chama de introspecção / intuição / misticismo, barra, coisas que estão para além do reino da comprovação do certo e do errado de uma maneira estatística, por curva normal e etc. Porém, elas são realizáveis internamente, e a pessoa que realizou aquilo internamente fala: senta e faz isso. Veja se você chega à mesma conclusão internamente. E esse que é o grande pulo do gato. Eu não sei se vocês lembram da cena do Willy pulando por cima do garoto, mas para a
Para a vivência metafísica, basta para ser autentificado como conhecimento válido que a sua vivência interna seja consistente e que, de alguma forma, outras pessoas consigam vivenciar aquilo internamente sem que todo mundo precisa ser botado num laboratório para ser normalizado numa curva de 90% de segurança, ou 95% se você preferir. Isso não é ser contra o paradigma da ciência. Ele é válido para muita coisa, para você construir uma ponte. Vai te ajudar bastante. Mas para você entender a alma, a ciência empiricista de comprovação através de método de controle e experimental, ele vai te levar só até a fronteira do cérebro, quiçá a fronteira do teu, a imagem quiriliana de aura, etc. e tal. Mas, atenção, atenção, por favor. O instrumento por excelência para se estudar a alma na cultura védica não são os sentidos e nem é a razão. É um estado equinânime da mente. Então, a psicologia védica, em diferentes vertentes, em diferentes tradições, vai ter um ponto em comum. Existe algo que pode ser estudado quando você alcança um mérito, quando você alcança uma destreza, quando você tem um treinamento suficiente para entrar em contato com uma dimensão metafísica da existência. Essa dimensão metafísica da existência, você, digamos assim, da mesma forma que você vai lá para Piracanga ficar, sei lá, 20 dias fazendo um processo de cirurgia espiritual para conseguir facilmente enxergar a aura das pessoas, se você não acredita nisso, não importa. É só um exemplo. É necessário que você passe por um treinamento de elaboração do seu processo mental para que você crie a espaçonave da pesquisa da alma. E esse processo vai ter diferentes formas. Um cara tântrico vai fazer de uma forma, um cara mântrico vai fazer de uma forma, um cara iântrico vai fazer de uma forma, o cara rômico vai fazer de uma forma. Ou existem diferentes formas de você entrar nessa espaçonave. Da mesma forma como a Rússia lança foguete, os Estados Unidos lança foguete, o Sputnik não é necessariamente igual ao Apolo, um objetivo é meio que parecido, chegar na Lua. Então, dentro desse contexto, diferentes, digamos assim, países filosóficos vão lançando foguetes na busca de um propósito comum, entender o que é o sofrimento, entender de onde ele vem, entender como que esse sofrimento se perpetua, entender como curar ele. E isso vai ser chamado de darshanas. Existem darshanas que são teístas, existem outros que são agnósticos, existem outros que são ateístas. Mas dentro desse conceito, a ciência ocidental também é um darshana, só que é um darshana ou ateísta ou agnóstico, dependendo de quem você estiver pegando. Agora, o filhote do Ibi está pulando. Quando a gente está estudando a psicologia védica, não só a psicologia védica, sistemas teístas envolvem a percepção de que existe alguma consciência que você nunca vai conseguir comprovar ela num laboratório lá da Suíça fazendo um particulador, um acelerador de partículas do tamanho de, sei lá, que tamanho que é um negócio. É bem grande. Existe uma consciência, existe uma energia, existe um ti, existe um prana, existe um ânima, existe, em grego era ânima. Existe um fenômeno que é maior do que a capacidade da consciência humana particularizada capaz de descrever. Você pode ter o desenvolvimento do nanoscópico que for. Existe uma realidade
que transcende a matéria, que é independente da existência do universo. Por detrás da existência do universo, hoje em dia a gente chama isso de energia escura, matéria escura e etc. Existe um treco gigantesco de consciência, de potência, de energia, que a nossa ciência ela olha e fala, tudo que a gente chama de universo, de energia e matéria, que é chamado de clara, no sentido de que você consegue mensurar, ele é tipo no máximo 5, 10% do que é matematicamente falado hoje em dia pela física, do que é a matéria escura e a energia escura. O que acontece dentro do buraco negro? De onde vem aquela manifestação de raio gama que sai lá de dentro? Então, e esse estudo, vamos chamar do ponto de vista contemporâneo, da energia escura e da matéria escura, é a metafísica do estudo da alma, do espírito, da consciência, da potência, que está por detrás desse palco que a gente chama de criação, mas que ele independe da criação para ser o criador. E enquanto a criatura é criada, ele não é alterado por essa criação. Então, o estudo do retorno à fonte, o estudo do retorno ao estado de consciência transcendental, à manifestação do espaço, do tempo, da dualidade da matéria, é um programa de pesquisa que não foi, digamos assim, necessariamente inventado na Índia, mas todas as culturas que abriam espaço, inclusive dentro do judaísmo, do islamismo, tem no islamismo o sufismo, existem tradições místicas em todas as religiões. Dentro da ciência, isso seria de alguma forma uma maçonaria ou etc. E tal. O fenômeno metafísico, ele você pode, digamos assim, bater com o martelo da ciência na cabeça dele. 300 anos de iluminismo que ainda assim não desaparece. Ele é inato à existência, ele é inviolável. Ah, na verdade, foi exatamente essa conclusão que o acelerador de partículas chegou. Ok. Então, a ideia é, a nossa ciência, ela tem a capacidade de ajudar a gente a fazer várias coisas interessantes. Outro dia estávamos jogando um foguete para você, tipo, viajar dentro do planeta por foguete, né? Dentro da atmosfera e tal. A gente precisa ser contra isso? Não. Mas achar que tudo na nossa vida, todo o sofrimento existencial vai ser respondido por comprimidos a tradição metafísica, não importa se ela é oriental ou não, vai falar para você, é preciso que você desenvolva o seu a sua mente, o seu yoga interno. Isso é muito claro. Eu não sei se vocês assistiam Cavaleiros do Zodíaco. Bom, mas eu assisti na minha infância. E os super-heróis ocidentais, se você for olhar, ele sempre acontece de uma aranha picar ou de alguma coisa acontecer e eles não fizeram exatamente um esforço interno para se tornarem super-heróis. Existe Deus Ex Machina, existe um fenômeno externo que torna um ser comum um super-herói. Mas no Oriente você vai ver, seja Cavaleiro do Zodíaco, seja Dragon Ball Z, seja no que for, aquela pessoa ela faz um esforço para se capacitar a se transformar no cólera do dragão, ou qualquer coisa que seja que vocês queiram falar. Existe no Kung Fu Panda uma necessidade de um esforço de desenvolvimento interno. Então, psicologia védica não é um nome muito adequado para a gente falar o que a gente está falando hoje em dia, porque a gente acredita pela psicologia como uma coisa que é principalmente através do conhecimento cognitivo físico. A palavra psicologia hoje em dia está muito presa ao mundo materialista. Mas vai lá, é uma ponte. Por isso que o nome desse curso, desse capítulo de fato é Atmadivignanam, que é o estudo específico elaborado, metafísico, Vignanam, aqui a gente poderia estudar
eu traduzi como metafísico. É o estudo metafísico sobre o princípio da existência. Já vou escrever. Atma, se escreve com um A contrassem em cima. Atma. Atmadi, então esse segundo A que vai ser longo, Atmadi, é porque o estudo do Atma e de todos os conceitos associados a eles. Vig é no sentido específico, particular, não convencional, Vignana, ou como vai acontecer por conjugação, o M vai aparecer ali para, digamos assim, dizer que a palavra acabou. Atmadi Vignanam. É o estudo sobre o princípio da existência, tudo que é necessário de você saber para entender o princípio da existência, estudando isso metafisicamente. Ok? É uma palavra só. Então, a psicologia védica é uma forma, por exemplo, o Ruge chama de psicologia do Ayurveda e do Yoga. E aí agora a gente vai falar se é só do Ayurveda, do Yoga, se tem o Vasu, se tem o Jyotish, etc. e tal. São três palavras, só que no sânscrito elas, digamos assim, elas são smashed together, que nem no alemão. Então, Atma é uma palavra, Adi é outra e Vignanam é outra. Bom, e aí a gente passa para um próximo ponto da nossa pauta, dessa nossa sessão.